E aí, beleza? Esse aqui é o Brown Sugar. É Sugar ou Suga? É Sugar, né? Ah, esquece. Do fabricante Aura Amps. É uma empresa brasileira que fabrica uns pedais muito interessantes. Cara, começa logo da caixa. Olha como essa caixinha aqui, como ela é estilosa. Ó. Ela é feita de páginas de HQ, página de revista, de gibi, de quadrinhos, entendeu? Na minha aqui tem o Batman metendo a porrada no Coringa. É, tem mais outras páginas aqui, tem uma menina de óculos, eu não sei quem é, claro. É só o lance de você entender que é uma de revista, entendeu? E elas são exclusivas, ou seja, se você comprar um pedal da Aura Amps, a sua capa vai ser diferente da minha. Assim como a sua também não vai ser igual a minha aqui do Batman. Então, cada um, é exclusivo. Ele pega as páginas das revistas e faz uma caixinha personalizada para você. É, quando você abre aqui, olha o detalhezinho aqui dentro. Ó. Tem um acolchoado bonitinho. Cheiroso, tem um cheirinho, um aroma, é aromatizado, rapaz, o negócio aqui é legal, cara. E aqui dentro, o pedalzinho, ó, com detalhezinho aqui de muito bom gosto, aqui de madeira, ó, é uma impressão a laser aqui, da descrição aqui dos controles. Cara, muito bacana, muito bonito mesmo, não só o visual, como também o som, realmente é um pedal muito legal. Os knobs aqui, eu não vou nem dizer que lembra Marshall, eles simplesmente são iguais aos knobs dos amplificadores Marshall, né? E tem os controles básicos de volume, grave, médio, agudo e ganho. É, não há muito o que falar aqui controle de agudo é com uma frequência assim, não. Vamos ouvir o som, eu fiz um videozinho aqui primeiramente mostrando a equalização, partindo do grave, depois a gente testa o médio, depois a gente testa o agudo. Vamos dar uma escutadinha no vídeo aí, vamos lá. We'll be right back.
Beleza? Então, como você pode ver aí, que os controles são bem efetivos. Eu percebi que o agudo, eu senti mais atuação já do meio pro final. Não sei se você percebeu isso também, mas isso não quer dizer que seja um problema. Até mesmo porque ele tem um agudo excelente, que dá para você contornar seu timbre em qualquer situação. E também, eu acho que também por causa da minha configuração aqui, como eu configurei o amplificador, a caixa de som ali no Torpedo Live. Eu não estou utilizando uma caixa microfonada, eu utilizo o Torpedo Live. Quem não sabe o que é o Torpedo Live, dá uma pesquisada aí, você vai ver que é uma excelente solução para quem não pode fazer zoada com amplificador em pessoas que moram em condomínios, como é o meu caso, tá? Inclusive tem um vídeo aí que eu explico direitinho. Então vamos dar uma sacada agora no vídeo que eu fiz aqui de teste da variação do ganho. O ganho aqui em zero não é tão legal assim, ele não vira um clean boost, entendeu? Que você baixa, zera o ganho, aumenta o volume, equaliza aqui, ele vira um clean boost legal. Não, não é esse caso aqui, ele fica bem feinho, entendeu? Quando você bota aquele no zero.
Mas aqui, a partir de 10 horas, meio-dia, em frente, aí já começa a dar umas texturas de drive bem legal. Vamos dar uma conferida aí. É isso aí, esse aqui é o Brown Sugar, um excelente pedal para você tocar rock and roll, hard rock. Ele tem um nível de ganho bem legal, é um pedal de overdrive, de distortion, de médio ganho. Eu não vou dizer que ele é high gain, ele é de ganho médio, tá? Não é para você também tocar metal, não, ele é de ganho médio. E, cara, timbre fantástico, cara. Olha, eu fiz testes aqui com esse meu amplificadorzinho aqui, aqui com o Orange grande, eu fiz vários testes. Eu tô com esse pedal aqui já há quase um mês. Eu acho que talvez já deve até ter fechado um mês já. E eu fiz muitos testes com ele e é um pedal realmente muito bom. O Vitor Mendes é o cara que faz esses pedais. Cara, tu tá de parabéns, bicho. Um pedal excelente. Olha, essa época aqui que eu tô fazendo vídeos de pedais handmade, cara, olha, eu tô conhecendo algo que eu realmente desconhecia. Eu não sabia que no Brasil tinha tantos fabricantes de pedais bons. Não deve pra gringo nenhum. Não deve mesmo. Ó, eu sei que o vídeo aqui, eu tô fazendo um vídeo dedicado a Aura Amps, para o Brown Sugar, sobre esse pedal, mas eu queria falar que realmente aqui no Brasil nós temos excelentes fabricantes handmade de pedais, onde eu posso citar a própria Aura Amps, Dart Effects, a DMT Pedals, a VTR, a King Pedals, o Henrique, meu amigo, cara daqui de São Luís. Cara, bicho, esses caras mandam muito, mas mandam muito bem mesmo. Pedais que não devem pra pedal gringo nenhum. Beleza? Vitor Mendes, meu irmão, muito obrigado pelos pedais. Pedais que vão ficar aqui no meu uso. Cara, eu gosto muito de pedal handmade, esse lance assim de... Nossa, velho, pra mim é que nem hambúrguer artesanal, eu gosto muito de hambúrguer. E, cara, esse lance assim de ter algo particular do cara que fez a placa de circuito e botou assim pra ficar com ganho desse jeito, agudo assim, que dá uma textura sonora diferente, eu curto muito isso. E é isso aí, gente, as redes sociais do fabricante estão aqui na descrição. Acesse o canal para você conhecer um pouco mais dos produtos do fabricante. Outro detalhe também, você gostou do timbre? Não deixe de também conferir os reviews de
outros youtubers que também fazem vídeos de pedais, como o Vitor Pradella, ele também fez um vídeo com o Brown Sugar, o Silas Fernandes também, que tem muitos vídeos não, o canal dele é só disso, o cara é um especialista em pedais, o cara manja muito mesmo, então não deixe de conferir os canais desses caras. Roberto Toral também é outro cara que pra mim é um lendário, um mestre que sabe de tudo enquanto de pedal. Então visita o canal dessa galera e confira também os vídeos do Brown Sugar para você também ter mais referências sonoras do pedal antes de você comprar. Não fica atrelado apenas uma sonoridade de um artista que tirou aquele som. Ah, por mais que se você gostou, mas aí no outro talvez você não gostou, aí você já vai ter um meio termo ali para você analisar. Então, quanto mais você vê, melhor. Beleza? Tô falando muito, um grande abraço. Deixa um like aí. Tudo de bom. Fica com Deus. Valeu.